Eu escrevo essa carta, creio que o Senhor vai ler. Pedi ao Espírito Santo pra levar até você. Minhas lágrimas descendo, essas letras rasurei. Sei que faltarão palavras, silêncio também sabes ler. Eu não quero esse peso de um mundo carregar e perder a minha alma e o prazer de te adorar. Leva embora a ansiedade, me ensina a descansar. O choro dura uma noite, és o meu dia. Acordei com essa vontade, muita vontade de viver. Ajoelhei meus pés da cama só pra te agradecer. És o meu Uai, seu app de vídeos curtos.